você e os parisienses vão dormir em paz. Eu também queria dormir bem. Boa noite, Mestre Fu. Marinette esqueceu de falar da excursão do colégio. Ah, eu já sei que não vou poder ir mesmo. Que excursão? Ah, a turma toda vai pegar o trem pra Londres amanhã pra ver o Big Ben. Mas se o Rockmoth criar um super vilão e eu estiver longe, o Cat Noir não vai conseguir capturar o Akuma sozinho. Então eu não posso ir. É uma pena. Vida de super-herói é difícil mesmo. Na verdade, eu tô cansada demais pra ir. Espera, o Miraculous do Cavalo pode ser usado para se teleportar para Paris caso alguém seja acumatizado. Mas que legal! Obrigada, Mestre Fu. Ladybug merece se divertir um pouco, igual a todos os outros adolescentes. Até hoje à noite. O Rockmoth já atacou ontem à noite, então não deve acumatizar mais ninguém hoje. Finalmente um dia de férias, longe de Paris e dos Akumas irritantes. Boa ideia, Adrian. Hã? Tem que jogar lixo dentro da lixeira, senão suja a rua. Vou aplicar uma multa aí. Não, por favor, pai. Eu vou perder o trem. Você sabe que a Chloe está me esperando. Mas lei é lei, querida. Mas você ainda não está de serviço, não é mesmo? Agora você não precisa ser nada, só o meu querido paizinho. Mas você está no meu carro! Aham. Um policial frustrado com uma paixão por justiça, mas de mãos atadas, é um alvo ideal. Voe, pequeno Akuma, e traga ele para o mal. Que fumaça é essa? Esse motorista vai levar uma multa. O carro dele está poluindo a cidade. Ai. Anda logo, Sabrina. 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 O que está acontecendo? Eu sinto a raiva sumindo. Mais depressa, Akuma. Alcance ele. Você não tem novos e-mails. Quem quer dar uma olhada na cabine do condutor do Star Trek? Eu! Valeu, senhora Cantei. Isso vai dar uma exclusiva tanto pro meu blog de astronomia. Você começou mais um blog? Ai, eu não aguento. A vida é tão interessante. Olha, não é o Adrian. Afirmativa, Marinette. Aquele lá é o Adrian Agreste. Eu pulei menos de 0,23% de chance do pai deixar ele ir. Olha, essa excursão vai ser incrível. Adrian, o que você tá fazendo aqui, cara? Tô cansado do meu pai me proibir de ir nas excursões do colégio. Então você tá desobedecendo? Tecnicamente não, porque eu não contei a ele sobre essa. Ah, agora você tá ficando espertinho. O condutor não pode tirar a mão daqui durante a viagem entre Paris e Londres. Isso se chama freio de emergência. E o que acontece se você tirar a mão dele? O trem para na hora. Mesmo que seja só por um segundo? É um freio de segurança, caso o condutor desmaie, por exemplo. É por isso que eu adoro viajar de trem com a minha mãe. Trens vão do ponto A ao ponto B em um tempo X. São programados e super seguros. Programar é sempre melhor. Você sempre quis guiar um trem? É, eu sempre quis guiar, sim. Mas meu sonho mesmo é ser astronauta. Pilotar um foguete pelo universo. Eu decidi conduzir os trens para ficar perto do Max enquanto ele era criança. Uma missão espacial dura vários meses. Eu não poderia ficar longe do meu bebê Max por tanto tempo, mas agora o Max é um rapaz. Minha mãe fez as provas pro treinamento de astronauta. Que incrível! O resultado deve sair hoje. Você não tem novos e-mails. Ainda tá cedo, mãe. No edital tava escrito 11 horas. Vai receber o resultado durante a viagem. Se eu passar na prova, essa deve ser a minha última viagem. Da próxima vez que eu entrar numa cabine, vai ser em uma espaçonave, levando a próxima equipe pra Lua. Você tem 89,7% de chance de passar. Então fico com 10,3% de chance de falhar. Eu acredito em você. Você é incrível. Você vai voltar à noite? Por que precisa dessa mala enorme? Eu tenho que estar preparada para tudo que a Chloe precisa, pai. Caso aconteça uma crise capilar, caso a Chloe queira uma xícara de chá. Eu tenho orgulho de você, filha. Proteger e servir. Esse é o lema da nossa família. Anda logo, Sabrina. Anda logo, Sabrina. A Chloe tá me esperando.
Até mais tarde, papai. Ah, que legal. Tá legal, já chega. Você vai ser multado. Ah, não estou sentindo mais nenhuma emoção negativa. O que deu errado? Onde está o meu Akuma? Última chamada para o trem 8065, plataforma 23. Ah, chegou, finalmente. Você vai sentir calor com essas roupas, Chloe. Professora, por acaso você esqueceu que em Londres sempre faz frio? Fica tranquila, Chloe. Eu trouxe compressas quentes e um kit de sobrevivência para o clima inglês. Ah, mas pra onde estão indo? O nosso vagão é pra lá. Tudo bem, professora. O prefeito de Paris deu um jeito da filha dele viajar na primeira classe. Eu só vou levar a mala da Chloe até lá. Eu já volto. Você ainda tá aqui? Ai, desculpa, Chloe. Volta aqui agora. Quer alguma coisa? Quero tentar o meu banco até o fim. Sim, claro, Chloe. Máscara. O que você tá vendo? O Big Ben. Isso foi constrangedor. Você é engraçada, amiga. Mas por que tá com tanto sono? O que você fez a noite toda? Eu tentei bolar um plano pra dar um jeito de contar pro Adrian que, olha, você sabe. Sabe qual o seu problema? Você faz planos demais. Você tem que ser você mesma e deixar tudo fluir. Olá, quer uma bebida? Olá, quer uma bebida? Suco de cranberry, por favor. Quer alguma coisa? Suco de maçã. Olá, quer uma bebida? Olá, qual é o seu nome? Olá. Ela não é programada para conversar, Markov. É um robô de serviço. Poxa, que pena. Você não tem novos e-mails. Pode trocar de lugar comigo, Adrian? Eu quero conversar com o Nino. Claro. Lição 3. Aí. Rose. Demais. Quer alguma coisa, Layla? Na verdade, eu fico enjoada. E eu sei que a Marinette sempre tem alguma solução pra tudo. Entendi, mas ela tá dormindo agora, não tá vendo? E ela tá super cansada, sabe? Então... Eu te ajudo, Layla. Tenho exatamente o que precisa na minha mala. Muito obrigada, Sabrina. Você é muito fofa. Você não tem novos e-mails. Tem alguma coisa errada. Senhoras e senhores... O Star Train vai passar por baixo do mar pelo túnel do Canal da Mancha em alguns minutos. Demais! Ai, que maravilha! Tá feliz agora? Você me acordou. Ah, me desculpa mesmo, Chloe. Tá, agora que eu acordei, eu vou querer o meu chazinho. É claro, Chloe. Eu vou servir agora mesmo. Fiquem todos calmos. Eu sei que todo mundo tá me reconhecendo. Eu sou a Chloe Bourgeois. E como vocês já sabem, eu também sou a Queen Bee. Por favor, não entrem em pânico, mas tem uma Akuma aqui. Todos com bastante calma saindo do vagão agora. Perdi o contato. Meu Akuma está longe demais. Tem certeza de que é um Akuma? Parece uma borboletinha inocente. A Chloe, quer dizer, a Queen Bee sabe do que tá falando. Acreditem. Por que você tá usando a sua roupa de natação? É porque a gente vai passar por baixo do mar. Ai, você é ridículo, Kim. Totalmente ridículo. Tô com medo, meu amor. Não se preocupe, Nicole. Se fosse um Akuma mesmo, já teria um super vilão no trem. Papai, você acha que a Ladybug vem? Claro que não, querido. Tenho certeza de que não tem nenhuma Akuma a bordo. Deve ser alguma brincadeira. O seu papai não sabe o que tá falando.
falando, aquilo é um Akuma. Com certeza é um Akuma. Eu conheço, eu já fui akumatizado. Mas agora não tem risco nenhum de nada, porque a nossa incrível Queen Bee fechou o vagão, deixando o Akuma preso. Ah. Olha, não tem nada aqui. A Chloe deve estar precisando de atenção outra vez. É, vamos voltar pro nosso vagão. Você não tem novos e-mails. Isso é impossível. Eu sei que fui bem. Nunca vou ser astronauta. O resultado daquela prova não importa. Eu vou me tornar astronauta aqui e agora. Senhoras e senhores, eu sou o Star Trek. Vocês todos vão viver meu sonho comigo. Vão sair dos trilhos e voar com foguete para explorar não só a Lua, mas o universo inteiro. Mamãe. Apertem os cintos. Vamos decolar. Tinha razão em colocar a minha sunga. Isso é bem espacial. Eu acho que a Ladybug e o Cat Noir não vão chegar a tempo pra nos salvar. Olha, tenta convencer a sua mãe a voltar, Max. Senhor, é melhor dar uma olhada nisso. Um satélite de observação tirou essas fotos incríveis mais cedo. Então é por isso que eu perdi o contato com meu Akuma. Ele está fora do meu alcance. Tenho outra questão. A turma do seu filho está no trem. E ele está na lista de passageiros. Ele está no espaço. Eu não posso fazer nada. Com certeza, Ladybug e Cat Noir vão salvar ele. Torcer para os meus inimigos salvarem meu filho. Que ironia. Não? Mãe! Max, você viu isso? Eu virei a Star Trek. Você tem que levar a gente de volta para a Terra. Você pode ir para o espaço depois que passar na prova. Por quê? Agora eu tenho 100% de chance de viajar pelo universo. E posso levar você comigo. Não é maravilhoso? Temos que chegar na cabine do condutor e tomar o controle do trem e guiar ele para casa. E como é que a gente derrota a supervilão? É, porque ninguém aqui tem superpoderes. Não, mas vocês têm uma super-heroína com vocês. Temos duas coisas a nosso favor. O elemento surpresa e o fato de que somos muitos. Tem razão, Marinette. Onde vocês acham que estão indo? Não é melhor sentarem e relaxarem? Não quero que ninguém se machuque. Então fiquem sentados e aproveitem a vista. A Ladybug não tem paz mesmo. Tique, transformar! É! Ladybug, como é que você chegou aqui? Teletransporte. Cortesia do Miraculous do Cavalo, mas e você? Eu já tava no trem. Que sorte, né? É o que eles dizem dos gatos pretos. Ninguém pode saber que você era um dos passageiros. Tem centenas de passageiros no trem. Eu sou só um gato num palheiro. É, acho que tem razão. Vamos tentar parar a Star Trek. Por que a gente não usa o Miraculous do Cavalo pra teleportar o trem pra Terra? Isso não vai adiantar. Ela pode fazer o trem decolar outra vez rapidinho. Temos que capturar o Akuma primeiro. Mas se a gente fizer isso com o trem aqui no espaço, todo mundo vai congelar e ficar sem ar. Então, primeiro, temos que chegar na Star Trek, capturar o Akuma e teleportar o trem de volta pra Terra ao mesmo tempo. Ladybug, quer voar? Estavam com a gente no trem o tempo todo? É claro que não. Nos teleportamos pra cá com um Miraculous especial. Vamos resolver isso. Pode levar todo mundo pro último vagão do trem, por favor? É claro. Pessoal, venham comigo até o último vagão. É claro que vocês lembraram de trazer meu Miraculous, né? Na verdade...